Olá, olá! Olha, estou de volta! Sim! Com mais um vídeo para vocês. Gostaram do último vídeo? Espero que tenham gostado. Estou de volta. E uma grande surpresa para vocês. Visto que você mesmo, não tem dinheiro, assim como eu mesmo também não tenho, para a gente ter uma coleção de carro de verdade, o que, que a gente faz? A gente coleciona carrinho miniatura, né? O duro é que, às vezes, a gente compra uns carrinhos, né, Burago? Como o nosso Fusquetita, do vídeo passado, que é meio duvidoso na qualidade, né? Mas esse canal vai mostrar para você se o carrinho é bom, se é ruim, se a marca é boa, se a marca é ruim, tem qualidade, faltou qualidade. Aqui a gente mostra tudo, certito? Vamos parar de falar e vamos direto pro carro? Hoje nós vamos falar de outro 1.18, porque a maioria da minha coleção é 1.18, tá certo? Maravilha! Só que é 1.18, chique. E a marca também. É a primeira vez que eu falo dessa marca. Primeira vez. Isso. Qual é o carrinho? Vamos para o carrinho, então. Olha só que beleza. Sim, ele é pintura, o que a gente chama aqui, Matte Black. Marca Maisto. Vocês já tinham visto? Aqui eu tenho vários. Eu tenho um monte de carro da Maisto. Porque tem uns carros que só eles fazem. Não abri nenhum até agora, mas vamos começar. Eu estou usando esses vídeos também para eu poder abrir e pegar os meus carrinhos, porque eles ficam dentro da caixa desde quando eu comprei. Vocês acreditam numa coisa dessa? Desde quando eu comprei, eles estão dentro da caixa e ficaram dentro da caixa. Então eu estou usando esses vídeos para mostrar a qualidade dos carrinhos para vocês, para eu também saber qual a qualidade, se é bom, se é ruim, se não é. E eu aproveitar e catar eles na minha mão, né? Porque é bom. Mas vamos lá para o carrinho. Qualidade Maisto. Uma curiosidade sobre a Maisto é uma coisa até estranha. Todos os carrinhos da Maisto são Special Edition. Por quê? Sei lá. Tudo. Os carrinhos dos mais baratos aos mais caros dele, que também não são tão caros, tá? Maisto é uma marca que não faz carrinho tão caro, não. Acho que esse daqui é um dos mais caros que ela tem. Deve estar perto de 80 dólares. E é um dos mais caros. Mas todos são Special Edition. Todos. Vocês vão ver. Conforme eu for mostrando da Maisto, tudo Special Edition. Tudo. Por que? Eu não sei. Qual é o modelo? Audi R8 GT. Eu não sei aí no Brasil, mas aqui é o carro que pega fogo. É o apelido que tem. The car that catches fire. Pega fogo, né? Então, eles botaram o apelido. Fazer o quê? Vamos lá. Vamos parar de papo. Eu já, como sempre, já tirei os parafusos para não demorar 10 anos. Vocês estão por isso que o carrinho já escorregou para lá. Porque a caixa não é uma caixa muito cheia de dengo-dengo, mas também não é uma caixa tão feia, não. Só que é plástico, né? E plástico escorrega. Então, por isso que ele já deu essa desembenguelada pro lado. Não, você vai vir, né? Ô, caixinha dura de tirar de dentro do carrinho, viu? Muito bom! Vai pra lá, caixa. Vocês já viram? Olha que maravilha. Caixinha, nada de surpresa. Então, tira ela.
dois parafusos que seguram o carro. Já vou mostrar a parte onde são seguros. Olha só. Não tem detalhe nenhum. Gente, carro barato. Não vamos comparar esse aqui com aqueles carros de 500, 600... 500, desculpa. 500, 600 dólares, né? Que eu estava mostrando para vocês. É um carrinho de 80. Dá um tempo também, né? Frente do carro. Hoje eu vou ser rápido. Não vai durar muito tempo. Os faróis, muito bem feitinhos, bonitinho. Só que aí quando a gente vai para a parte da grelha deles, rapaz, é só o que a gente chama de engraved. É só feito assim, cortado no plástico. Não tem nada furado, vocês não vão ver nada de coisa. É super simples. Mas tem os detalhezinhos ali para você ver. Aí a gente vem para o lado, ó. Tem essa parte de plástico aqui, é plástico, tá? Ela só parece carbon fiber. Mas não é. Parece, mas não é. Mas muito bem feitinho também, para fazer as entradas de ar para o motor, para ver se não pega fogo, mas não adiantou muito, porque pega. Na vida real. Aí a gente vem para a parte de trás e as lanterninhas, bem feitinhas, bonitinhas, tudo plástico, tá? Só que, de novo, todos os detalhes que você vê aí, é só, eu não sei como é que fala engraved, você sabe como é que fala engraved em português? O quê? Engraved? Não. Recortado não é, né? Recortado não pode ser. Estamos aqui, eu e o meu cameraman, que também é brasileiro, tentando saber como é que fala engraved. Emendado não é. Não, emendado é quando junta. Feito. Você vai cortando assim para mostrar como é que é os detalhezinhos. Simples pra caramba, mas bonitinho. Olha lá. Bonitinho demais. Decalquezinho. É da hora. É da hora. O outro lado, a única coisa de diferente que tem é a tampa de combustível do carro. Perigo. Porque é combustível, perde o motor. Já viu. Califórnia é quente, né? Pega fogo. O carro. Mas muito bem feitinho. Muito bem feitinho. Demais. Material. É ferro, meu amigo. É ferro. Sim. Por isso que a pintura ficou bonita. Ah, black. Preto fosco. Agora que eu me lembrei, é fosco. Aqui a gente chama de matte black. Mas tudo bem. Ficou lindinha, rapaz. Vamos começar os detalhes? Spoiler. Spoiler é plástico, tá? Não é ferro, não. Ó, é plástico. Porque está simulando carbon fiber. Opa, peraí. Abriu, ficou. Né? Ao contrário da outra empresa, vocês sabem muito bem quem é, foi bem colocadinho. Quando é bem colocadinho, a gente abre, a portinha fica aberta, né, buraco? É, então, aprende, viu, criança? Muito bem feitinho os detalhes do motor, tudo plástico, não tem nada ferro aí, nada, tudo plástico, mas muito bem feitinho. Se vocês virem aqui, ele tem até uma pecinha para falar que é a trava do capô do motor. Olha que bonito! E é barato. Praticamente o mesmo preço do Fusqueta. Quase lá. Mas muito bem feitinho, cheio de detalhe. Acho que o câmera já mostrou. Aí a gente abre aqui. Portinha tem uma molinha forte, rapaz. Segura fechada,
ou segura aberta. Mas, ó, cheio de detalhezinho, tudo plástico, banco de plástico também, tá? Banco de plástico também. Então, simples. Eu ia falar em inglês, aluminum foil. Como é que fala em português? Retrovisor. Não, retrovisor eu sei, aluminum foil. É, folha de alumínio? Sim. Folha de alumínio. Folha de alumínio, para falar, fazer de conta que é um espelho, não é, mas simula, o que é muito legal. A gente volta aqui para dar os detalhes mais do interior, porque agora eu vou para frente. Oi, só! Logicamente, a frente não vai ter muita coisa, porque é um carro esporte, né? Super esporte, desculpa. Super esporte, super. O motor tá lá atrás, como visto anteriormente. Então não tem muita coisa. Mas os detalhezinhos do que tem tá ali. Em plástico. Plástico duro. Mas os detalhes estão ali. Certito? Muito bem. Agora nós vamos para outra parte. Eu vou dar uma exigida aqui. Eu tenho que trabalhar junto com o cameraman para ver se consegue mostrar para vocês lá dentro. Os dois pedalzinhos, freio e acelerador. Ele é automático de americano. Ele chega lá, cheguei lá para comprar minha BMW. Tem manual? Ah, ela é manual. Olhei dentro do carro, falei assim, filho, cadê a embreagem? Aí ele falou assim, não, ela, a minha tem aquela sequencial aqui no negócio, e tem os flop aqui. Aí, quando coloca em super sport, é aqui, e quando coloca em normal, você pode sequenciar ali, aqui no meio. Eu falei, filho, isso não é manual, manual precisa de embreagem. Eu falei, não, mas esse é o manual daqui. Eu falei, por isso que eu apelidei, de manual de americano. É, não tem embreagem, eles falam que é manual. Mas voltando ao carro, aqui, ó, vocês vão ver que tem um decalquezinho, tudo plástico, que mantenha isso na cabeça, que mostra R8 GT. Olha o capricho que eles tiveram. Mesmo preço do Fusqueta, mantenha isso na sua cabeça. E tá aí, o banco é plástico duro, tá? O banco é plástico duro, não tem nada de tão feito assim. Só que os cintos de segurança, tecido, não é plástico não, tecido. Os detalhes do cinto de segurança, que eu vou tentar por aqui, eles são plástico, não é metal, são plástico. Muito bem feitinho, pintadinho, lindinho, decalque no pano. Maravilhoso, maravilhoso mesmo. Chique. E o piso da... Não é cockpit, o piso da cabine não é aquele plástico infinito do Fusqueta. Fizeram bonitinho. Não tem carpete, obviamente, né? Carrinho barato também. Não vai ficar esperando milagre. Mas bonitinho, pintadinho, plásticozinho ali, para simular que seria um carpete. Bonito. Bonito mesmo, cara. Gostaram do carrinho? Não é caro. Não é caro. Esse aqui acho que é $76, se eu não me engano. Que eu paguei, né, também. Não sei agora se o preço tá o mesmo, mas era mais ou menos isso aí. Ele é pesadinho. É uma coisa que eu vou ter que falar pra vocês. Ele é pesadinho. Porque é ferro, né? Ferro. Então, tem que ser pesadinho. Uma coisa que eu estava esquecendo de falar é as rodas. Plástico mole no pneu e plástico duro para as rodas. Certo? Recomendo comprar?
Mas de olho fechado, vai lá. Você quer um R8 bem feitinho e que não é tão caro? Vai lá, meu filho. Maisto Special Edition, porque todos os carros dele são. Vai lá e compra. Baratinho, super bem feitinho, como vocês viram aqui. 10. É um carrinho que eu recomendo. De verdade, recomendo mesmo. E assim terminamos o nosso review de hoje. Quero agradecer a presença de vocês por terem vindo aqui mais uma vez para assistir esse vídeo. Gostaria imensamente de que vocês voltassem na próxima semana para o outro vídeo. Se vocês não são inscritos, por favor, se inscrevam. Para dar uma força para o canal, clica no like. O like ajuda pra caramba. Vocês estão querendo um carrinho de graça? De graça, dado do nada. É só escrever no comentário. Escreve lá no comentário, que aí eu começo a fazer live para dar carrinho para vocês. De graça. Eu tô com mais de 500 carrinhos da Hot Wheels Premium, esperando para ser mandado para você. É só fazer comentário. Começou a comentar, eu faço live para dar o carrinho para vocês. Belezeira? Joia! E terminando esse vídeo, agradecendo a todos vocês e convidando-os para voltar aqui para o próximo vídeo. Um abraço e até lá!